Hoje é dia 26 de dezembro, passado do meio-dia, e eu estou saindo de casa daqui a pouquinho porque eu vou fazer a minha 13ª tatuagem e ela vai ser bem especial. O calor aqui em Porto Alegre tá insuportável, mas não vai ser isso que vai me deter, porque eu já estou me programando pra fazer essa tatuagem há bastante tempo. E depois vocês vão ver como ela ficou. Desde que eu fiz a tatuagem, porque no dia acabou a bateria de celular, acabou a bateria de câmera, acabou a bateria de tudo. Aí cheguei em casa, já saí pra comer, foi uma correria e acabei não gravando o final. Então eu vim aqui só pra contar como foi o processo que vocês acabaram de ver, que foi, sem sombra de dúvidas, a tatuagem que mais doeu pra eu fazer, porque ela é enorme e é uma área mais sensível, assim, que pega. E o pós-tatuagem também foi, aliás, está sendo bem complicado, porque tá doendo, digamos assim. Não é uma coisa insuportável, é claro, mas é uma ardênciazinha contínua. Então eu acho que quem não quer sentir esse incômodo, não faça uma tatuagem. Mas eu não me importo, então pra mim tá sendo uma diversão. E é um pouco chato o todo pós, ter que passar a pomada, lavar e tudo mais várias vezes ao dia, o que... Agora, como é verão, não tenho nenhum problema, porque aí eu tomo vários banhos ao dia e isso ajuda a refrescar, apesar de estar esse calor insuportável e esse barulho do ventilador deve estar incomodando bastante, mas não há condições de fazer absolutamente nada sem o ventilador ou o ar-condicionado ligado, vai sair com esse barulho mesmo. E aí, pra mim, tá sendo bem bacana. O problema é, verão, todo mundo quer ir pra praia. Não dá pra ir pra praia depois que faz uma tatuagem por pelo menos um mês. Por quê? Não pode fazer banho de imersão, vai sujar na areia, uma série de coisas. Não pode pegar sol e não pode passar protetor solar até ela tá completamente cicatrizada. Então, não recomendo fazer muito assim no verão, que nem eu fiz. Mas como eu não pretendo ir pra praia no próximo mês, porque... cadê dinheiro, não é mesmo? Eu acabei optando por fazer agora, até porque enquanto eu tô trabalhando também é ruim, porque colocar calça por cima da tatuagem, como ela é na perna, ia ser meio complicado. Então eu tô usando e abusando de shortinhos e vestidos nesse período, só que sem poder pegar sol. Então eu estou fazendo várias coisas em casa e descobrindo como é bom ficar lendo ou vendo várias séries na Netflix. Isso realmente... é muito bom. Então eu tô aproveitando bastante pra ficar em casa enquanto a tatuagem cicatriza e tô achando ela incrível, linda, maravilhosa. E pra quem não entendeu muito bem o que significa, é uma referência a Jurassic Park. É uma ilustração linda, que são três dinossauras. E tá escrito uma frase que a paleobotânica do Jurassic Park fala: os dinossauros comem o homem e as mulheres herdam a terra. E eu adoro esse filme, adoro essa citação e eu queria muito, muito tatuar esse desenho, que já é um desenho que tá rolando há bastante tempo na internet. Ele já tá salvo no meu Pinterest há muito tempo, salvo na minha pasta de referências no computador há muito tempo. E aí eu levei pro tatuador pra ele
fazer e dar uma carinha assim um pouco mais vibrante, porque ela é toda em tons bebês, a ilustração original, e eu queria uma coisa mais vibrante. E aí ele conseguiu e eu tô muito, muito, muito feliz com a tatuagem. Ela tá muito linda, só que agora ela não tá mais tão linda quanto ela tava quando eu fiz, porque ela tá naquela fasezinha de descascar, de, né, sair aquela pelezinha mais morta, é a fase de cicatrização. Então ela vai ficar nesse período aí por um tempo até ela voltar a ficar linda e maravilhosa como ela tava no dia que eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, gostaram do processo e querem ver mais coisas aqui no canal, como eu tinha prometido e não cumpri, dá um like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e comenta que tipo de tatuagens vocês gostam, se vocês têm tatuagens, quantas vocês têm e o que vocês gostariam de saber sobre as minhas tatuagens. Então um beijo e até a próxima. Tchau!